Fala pessoal, tudo bem? Me chamo Lucas Bosco, como você me conhece aí do outro lado. Pessoal, hoje eu vou fazer uma comparação com duas boquilhas que eu tenho pessoais, que é a Jugujaba A95, essa boquilha aqui, bem velhinha que eu tenho, né? Faz um bom tempo que eu toco com ela. A95, muito conhecida pelo Ângelo Torres, né? Que é uma das diferenças minhas. E tô usando aqui uma A45, que adquiri recentemente. Essa boquilha aqui é a A45. Tô gostando pra caramba, tem um timbre muito bonito, muito bom, né? E quero ver vocês aí do outro lado se tem alguma diferença. Se vocês vão notar alguma diferença dessa boquilha aqui, a 95, com essa a 45. Ou vice-versa, né? A 45 ou a 95. Deixa um comentário aí no vídeo aí que você achou, se deu muita diferença, beleza? Tamo junto. Se inscreve no canal, dá uma joinha. E tamo junto. Valeu, pessoal.